O objetivo dessa videoaula é mostrar como cria a nossa tabela de um modo rápido e prático. Então, a tabela que vocês tinham lá como desafio para fazer em sala. Primeiro a gente conta quantas colunas e linhas tem. Eu vou usar cerca de 34 colunas por 33 linhas. Lembrando que a gente tem 30 linhas. Se parar e olhar aqui, ó, são duas linhas mescladas. Então, vamos lá no Word, com o meu Word já aberto. Vou lá no layout da página. Primeira coisa que se pede lá para fazer é colocar em paisagem. Tem as dicas. Margens estreita. Por que de margem estreita? Com a margem estreita, cabe mais conteúdo dentro da nossa folha. Orientação paisagem. Vamos começar a inserir nossa tabela. Eu vou inserir uma tabela de 34 colunas por 33 linhas. Aqui não dá opção. Vou lá inserir tabela. 34 colunas por 33 linhas. Ok. Vou selecionar a minha primeira linha, mesclar, que é um conteúdo só. Lista de chamada. Aníbal. Segundo item na nossa tabela é número de ordem. O nome do aluno foi utilizado aí algumas colunas mescladas. Se a gente reparar bem lá na página, vamos imaginar aqui colunas. Tem colunas aqui que foram mescladas. Vou contar o número de colunas que vou usar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então lá no meu Word, eu tenho que começar a contar os números a partir do 21. Lembrando que as nossas numerações estão na terceira linha. Primeira linha ela está lista de chamadas, segunda setembro. Na terceira linha, a partir da linha 21, eu vou começar o número 01. Então vou voltar lá para o Word, vou lá na minha terceira linha e começar a contar. 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19. Deu as minhas 21. A partir daqui eu começo a numeração 01. Lembrando que lá não está do 1 ao 30, que foi pego aí os dias da semana do mês de setembro. Vou centralizar. Vamos lá. Aqui eu já tenho meus dias. Foi escrito aqui. Aqui eu tenho mês. Só confirmar lá na nossa tabela. Isso aí. Mês e dias. Na frente de dias e mês vai o nome do aluno. A palavra, né? Nome do aluno. Então significa que todas essas duas linhas aqui foram formadas em uma só. Vou lá, mesclar e escrever o nome do aluno, certo? Número de ordem também foi feito como uma só. Mesclar células. Aí eu vou selecionar, clicar com o direito e alinhar a célula no meio para centralizar o nome, para ficar bonitinho. Aqui eu vou selecionar e juntar todo mundo porque é só o mês de setembro. Mesclei. Já vou aproveitar e centralizar também a minha célula. Ficou lá no centro. Setembro. Está quase pronta a nossa tabela. Vou numerar lá até o 30. Olha lá, a nossa chamada está quase pronta. Vou selecionar toda essa parte aqui e mesclar. Mesclei tudo em uma só. Pô, e agora e as linhas? Para colocar as linhas novamente é só dividir células. Na hora de dividir a gente coloca o número de colunas. Coluna vai permanecer uma e linhas vão ser 30. Tá pronta a minha lista de chamada. Só falta agora os retoques finais, que vou aumentar, colocar
Deixa eu ver, acho que um 18 fica bom. Vou colocar um 18, um negrito, mudar a cor, colocar um azul. Tenho lá a cabeçalho da minha lista de chamada. Aqui o nosso. Nossos números. Vamos centralizar todo mundo. Já vou aproveitar e pôr negrito. Colocar negrito. Então já está quase pronto. É só lançar os nossos nomes. Só que lá no blog está pedindo com borda e marca d'água. Vamos lá. Layout da página. Primeira coisa que eu vou definir vai ser a minha borda de página. Cliquei em bordas de página. Vou escolher aqui a opção caixa e escolher uma arte qualquer. Aí a sua você pode personalizar. Aqui no meu caso, eu vou escolher aqui instalar. Vou colocar esse aqui, ó. Aqui a gente pode escolher a cor. No caso dessa borda, dessa arte aqui, a gente pode estar definindo a cor, tá vendo? Vou colocar um azul aqui. Largura também a gente pode estar diminuindo. Eu vou deixar 15 mesmo. E vou aplicar no meu documento inteiro. Vou lá no Word, layout da página mesmo. Escolho aqui a opção marca d'água. Vai ter vários exemplos, só que lá está personalizada, tá o um nome rogacionista. Então vem aqui personalizar a marca d'água. E o texto, a gente marca aqui, ó, marca d'água de texto e altera o nosso texto. Lá está pedindo rogacionista. A fonte também podemos mudar. Se você personaliza aí, faz algo diferente. Vou colocar aqui essa aqui do Gasparzinho. Vamos ver o que é que aparece aí. Lá, minha marca d'água já está presente. A gente pode mudar o tamanho também, mudar a cor, deixar ela um pouquinho mais escura. Vocês escolhem. Eu vou deixar bem escura para dar uma visualizada. Se quiser também pode desmarcar o semi-transparente, assim eu vou deixar o semi-transparente. Vou dar um fechar. Tá pronta a nossa chamada lá de informática. Bem, só isso. Até a próxima videoaula. Espero que tenham gostado.